Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós. Querido filho Marcos, saí do seu coração, onde habito continuamente. Há 32 anos, você me serve continuamente, dia e noite, em amor, em dor, em obediência, docilidade. Habito em sua alma, em seu coração, como num jardim de delícias e de descanso. Habito em seu coração, como em meu segundo céu, meu segundo paraíso de paz. E daí, do seu coração, emano a minha mística luz para os meus filhos do mundo inteiro. Venho novamente hoje chamar todos à confiança no meu coração. Sim, chamo a ouvir os meus conselhos, porque os meus conselhos levam à vida. Quem me escuta, ama a sua vida. Quem me aborrece, ou seja, quem me ama menos que a sua própria opinião, que o seu próprio eu, que o seu próprio querer, sua própria vontade,
ama a morte. Aqueles que me procuram certamente me encontram. Vivo em quem me bendiz, vivo em quem me ama, vivo em quem me obedece, vivo em quem dedica a sua vida totalmente a mim. Sim, quem me encontra, encontrará a paz. Aquele que escuta os meus conselhos, salvará a sua vida. Aquele que despreza os meus conselhos, despreza a palavra do próprio Deus e detesta, odeia sua própria alma, odeia sua própria vida e a perderá. Por isso, meus filhos, escutem meus conselhos, pois sou a mãe do bom conselho, que a todos diz: amem a Deus sobre todas as coisas, vivam perto dele, unidos a ele no verdadeiro amor, e jamais se separem dele por nada. Rezem o meu rosário todos os dias, porque através do meu rosário lhes darei a santa sabedoria para reconhecerem que o mundo é somente pó e cinza, e somente em Deus encontrarão a verdadeira alegria, da qual brota a verdadeira paz. Rezem o terço da paz, meditado, número 8, durante 4 dias seguidos, e deem-no também para 2 filhos meus que não o conhecem. A todos abençoo com amor, de Lourdes, de Pomã e de Jacareí. Vão na paz do Senhor, meus filhos. Retorno agora, meu filho Marcos, ao seu coração, minha morada eterna de amor.